Mostrinha de gente. Tão canino. Já não me lembro que dia é que ele nasceu, mas ele está a fazer 1 mês. 28. É que uma princesa mete as patas de trás no ar. Chico. Que ela está! Dá uma voltinha, Dá uma voltinha! Tão linda! Tem um vestido, uma Sabrina, tem pouca luz, está muito linda! O Vasco está assim, com um penteado, amém! Olhem direito para mostrares a roupa. Tem umas calcinhas. Um sapatinho fino. Há uma voltinha. A dona Bárbara está assim, com o cabelo lisinho. Tem um vestido. Hoje um vestido! Com a Sabrina também. Ali o seu famoso sinalinho. Ai, uma voltinha. Tem uma maquiagenzinha soft. E agora estou eu. Com o cabelinho novo, cortadinho e pintado. Já tenho as raízes brancas. Meu vestidinho preto. Uma sandalinha. E manguinha. Pronto, aqui o senhor Paulo, como tem má vergonha, está com a minha famosa camisa cor de rosa, uma calcinha jeans, um sapatinho de vela. Ui, onde é que estes vão todos? Só falta um. Pois é, humano, falta o outro humano, só que o outro humano foi de serviço. Foi para os bombeiros, pois foi. E onde é que a gente hoje vamos? À Ribeira. À Ribeira? Fazer o quê? Vamos à Ribeira fazer o quê? Vamos à igreja. A um batizado. Vamos, sim, senhora. Tudo. Até matura. Pois. O senhor Paulo, entretanto, mudou de fatiota. Estava de burrinho. Agora está com. Mostra, mostra. Mostra. Tem um fatinho. Camisa mesma. E um chapéuzinho. Tinho. Primeira vez que entro aqui. Isto é a Igreja das Brotas. É onde vamos fazer o batismo. Ai, a pia batismal. É, aqui ando a ser batizada. Maior do que eu pensava. Vamos falar. Tô, querida.
Aham. Uhum. Eu só ponho bocadinhos. Nossa Senhora. Olha, cuidado, filha. Isto é uma igreja, filha. Sim, aqui é de brotas. Tem este altar. Está o quê, filha? Ai, não mexam nisso. Está bem? Aqui temos Nossa Senhora também. Vasco, para aqui. Ana Maria. É assim que se chama Ana Maria ou só se chama Ana? Tanto faz. Ana Maria. Se a avó estiver contente, chama-lhe a Lívia. Se estiver contente, chama-lhe a Lívia. Eu gosto de Ana Maria. Maria, lembra-nos Nossa Senhora, não é? Né? Olha, Ana Maria, e o que é que queres hoje? Ser batizado. Caríssimos padrinhos, ou caríssimos pais, Santa Igreja, dizemos, ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelo batismo e confirmação, fazer dela discípulo fiel e testemunha do vosso Evangelho. Ouvi-nos, Senhor. Com a santidade de vida, levai às alegrias eternas. Ouvi-nos, Senhor. Fazei dos seus pais e padrinhos um exemplo claro de fé para esta criança. Ouvi-nos, Senhor. Guardai para sempre do vosso amor a família desta criança e renovai todos nós a graça do batismo. Ouvi-nos, Senhor. Vamos invocar agora os santos para que eles possam ser modelos de virtude, intercessores junto de Deus por esta menina. E tem um nome até muito bonito neste dia. A Igreja gosta de invocar o nome daqueles que é batizado, ou melhor, invocar o santo que tem o nome de quem é batizado. Neste caso, sabes quem é a Ana? A Santa Ana? Não sabes? Não? Vais ver depois ao lucro. E em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, ó minha boa e incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, Eterna Mãe, Senhora Nossa, guardai-me e defendei-me como coisa própria. Tu também és muito mal agora. Eu também estava a voltar. Isto é a vida da trabalheira, pô. Vai! Bota-te lá, meninas! Meninas! É mais? É de confusão! Não, não. Olha o triciclo, Paulo! Olha o triciclo desse! Mãe, eu quero um chiclete! Mãe, posso fazer um quê?
Olha aqui tantos, estão bonitos. Mas parou. Não. Feira dos clássicos. Tempos. Era este o dele? Ele correu com um destes. Havia de vários. Acho que eram quatro. Eram quatro tipos destes. Não andava com este aqui puxa destes. Mas é destes pronto, escapar!